as palavras e a essência desta canção corram os quatro cantos da terra, promovendo a verdadeira unidade no corpo de Cristo, para a honra e glória do nome do nosso Senhor. Amado irmão, somos um só coração, te abençoar, fortalecer, mais do que um dever, é a minha motivação. Feliz eu vejo que o nosso Deus tem te capacitado, tão preciosa, a unção de Deus em ti é preciosa, me alegra e abençoa, me aquece e conforta. Preciosa, me alegra e abençoa, me aquece e conforta. A unção de Deus em ti é preciosa. Por isso, juntos e juntos alinhados, no espírito ajustados, somos instrumentos e canais. Consolidando e conquistando todas as nações, e juntos alinhados, no espírito ajustados, somos instrumentos e canais de Deus, para resplandecer a luz de Deus em todas as nações, consolidando e conquistando todas as nações. Conquistando
nossas cabeças.